prazo passado, aquele prazo que pode esperar, um prazo no mínimo, prazo máximo definido para esperar uma contratação. O senhor ministro disse que é de 9 mil, são 2 mil e qualquer coisa. É bastante diferente um universo deste. Portanto, há aqui, de facto, um conjunto de aspectos que me parecem que, tanto quanto é dado ver, eles atiram algumas condições a esta senhora ministra para fazer uma boa pasta, repito, numa área tão importante e tão fundamental para o serviço, para o Estado Social. Acho que têm sido muitos erros em pouco tempo, independentemente de eu também criticar as políticas, coisa que já fiz. Mas acho que, em concreto, não tenha sido, de facto, declarações que tenham contribuído para uma calma do sistema, um apaziguamento do Serviço Nacional de Saúde, que francamente, não parece feliz. Não sei se temos... intervenções necessariamente mais. É assim, toda a gente está a olhar para umas eventuais eleições antecipadas. Exato. O PS com medo e o PSD com menos medo e mais agressividade. Ou seja, o PSD, a AD, está convencida de qualquer cenário de eleições antecipadas não é favorável. E o PS não está. E, portanto, a margem de manobra de uns e de outros de atuarem no sentido de criar riscos que possam implicar eleições antecipadas é diferente. O governo, claramente, era aquela treta que se dizia o governo de combate. O governo tem claramente aspectos da sua atuação que são eleitorais. E tem outro ramo de atuação, que é colocar o PS entre a espada e a parede. O PS está mais... apesar do resultado eleitoral das últimas eleições, está mais maniatado, porque o PS não tem a certeza de que qualquer cenário de eleições antecipadas possa ser favorável. E isto cria, esta conjugação das duas coisas, cria um ambiente caótico e de ingovernabilidade. Eu volto sempre à questão da ingovernabilidade. Muitas medidas não são de governo,